Vamos lá, é o seguinte, muita gente estava me perguntando, vamos só dar uma olhadinha aqui ó, no epidendrossauro, com mais detalhes, bem rapidinho. Porque quando posta no, na comunidade do YouTube ou no Instagram, a qualidade da imagem cai. Então eu queria que vocês vissem com mais detalhes aqui a minha paleoarte do epidendrossauro. Tá? Que é injusto, né? Eu coloco tanto detalhe no desenho e ao postar a imagem, a qualidade cai, né? Tá aqui o foco do vídeo, né? O olho. Que tem gente me perguntando como é que faz esse olho realista e eu vou ensinar no vídeo de hoje, tá? Só tô aqui mostrando para vocês com mais detalhes o a texturização, né, os detalhes do epidendrossauro. Tá? Vamos lá, ensinar a fazer esse olho realista aqui. Não entendeu ainda o que eu tô falando? Tá aqui, ó, esse olho. Vamos ensinar a fazer. Ó, eu fiz esse desenho aqui bem rapidinho, bem simples. Nem que dinossauro era pra ser essa porcaria aqui. Mas é só pra ficar aqui o modelo do olho no tamanho certo da paleoarte. É só lembrando aqui, ó, que eu uso o tamanho da tela é o 3072 por 3072. Às vezes eu uso o 4K também, que é 4096, sem entender. Mas voltando lá, só para explicar o tamanho da tela. O que é que você vai fazer? Vai vir aqui no olho, tá? Esse olho aqui, ó. O olho é esse, tá bom? Vai vir na camada abaixo do layer que tá o desenho, tá? Camada abaixo. Vai vir aqui logo nessa camada e vai selecionar primeiro essa parte. Aí na camada de baixo, ó, você vai ver que tá na camada de baixo que eu passo a borracha e não apaga nada, tá bom? Vai vir com a cor que você quer o olho, no caso eu vou fazer o olho amarelo de novo. Aí pinta toda essa parte que tá selecionado. Aí vai vir com um amarelo mais claro primeiro. E vai vir com o aerógrafo. Tá? Aí vai vir aqui, ó, ao redor da pupila, tá? Pra dar essa sombreada. Aí vai vir agora com um amarelo mais escuro, um amarelo queimado, pode-se dizer assim. E ainda na órbita da direção da pupila, você vai sombrear aqui, né? Acho que é sombrear essa parte aqui, né? Tá? Não deixa essa parte tão forte também não, tá bom? Toma cuidado, ó. Assim tá bom. Aí, eu acho que ficou muito marcado aqui, muito separa. Aí, pronto. Ficou ótimo agora. Aí eu gosto de vir com essa parte aqui. Colocar bem aqui no meio também, ó. Pra ficar rente com a pupila. Eu espero que vocês estejam entendendo, gente. Vocês já perceberam que eu não sei dar aula, né? Então, ó, pra ficar bem rente aqui, aí tira esse círculo e pronto, fica assim. Aí você vai vir aqui, tá vendo? Ó, e vai fazendo os detalhes, ó, tá? Porque com essa coisa assim ele vai ficar todo simétrico. Aí vem com o amarelo mais claro de novo. E passa por cima, né, pra dar uma disfarçada. Vem com um bem escuro agora, ó. Aí diminui um pouco, faz assim, os detalhes, ó, entendeu? Até você achar que tá bom. Eu acho que já tá bom assim. Na verdade ficou bem desnecessário um pouco. Aí eu vou desfocar um pouco pra não ficar tão assim. Principalmente aqui no meio assim, ó. Pronto, tá bom. Aí vou vir agora com o preto. Vou passar o círculo de novo. Só que agora eu quero que o círculo fique aqui bem no meio, pra sombrear aqui em volta. Viu? Assim. Usa um aerógrafo mais fraco, tá? Porque eu tô usando 60, porque, sei lá. Aqui em volta da pupila, você vai vir com um marrom escuro. Assim.
prédio tá muito pro lado. Assim. E só para finalizar, vem com o aerógrafo branco e passa assim uma linha para dar a luminosidade no meio, né, jegue. E um pontinho aqui. Pronto, deu a luminosidade. Agora você vai vir no círculo do meio. E agora coloca esse negócio, não, esse aqui, isso. Com o marrom escuro. Mais escuro para fazer o mesmo detalhe que eu fiz naquela hora, né? Ó, e vai, entendeu? Aí troca aqui por esse. E como ficou diferente, tá vendo? Aí você vai vir com preto agora e vai fazer o mesmo sombreamento daquela hora também. Só que agora mais de leve, tá? E com essa caneta aqui, ó, a caneta de feltro dura. Pera aí, fiz errado. Você vai diminuir aqui e vai colocar bem no meio, tá? Assim. E de novo com o aerógrafo branco, você vai vir e finalizar a iluminação. E está pronto o olho. Eu espero que vocês tenham entendido, porque, como vocês perceberam, eu não sou professor de desenho e minha aula é horrível de entender, mas tá aí. Então, até a próxima, falou e fui. Tchau, pessoal.